Boa noite, galera. Boa noite. São 18 horas e 17 minutos. Dia 25 de março de 2015. Quarta-feira hoje, né? Estamos aqui no Contorno Leste, São José dos Pinhais, sentido São Paulo, no estado do Paraná. Município São José dos Pinhais. Região metropolitana de Curitiba, capital do estado do Paraná. Movimento grande, estou passando aqui do lado da fábrica da Renault, à minha direita, que vai para o Paranaguá, litoral do Paraná, essa rodovia aí, a 277. Movimento muito grande esse horário, pessoal saindo das fábricas, das empresas. Estamos carregados aqui já para o mesmo lugar que eu descarreguei na segunda, terça, né? Taubaté, novamente. Já troquei de carreta, tô com a minha antiga carreta, aquela que caiu do cavalinho e tal, lá na Serra do Cafezal, aquela que fui para Recife. Reformaram ela todinha, colocaram pneus novos, rodas novas. Vamos ver se aguenta, se não vai dar problema. Torno Leste, movimento grande esse horário, né? Horário de pico, todo mundo saindo das empresas. Tá 20 graus aí, tá tranquilo. Curitiba aqui é uma região meia fria. Hoje sobe muito caminhão para São Paulo, quarta-feira. Vou tocar até um pouco aí, que eu saí cedo, eu tô desde as 5 horas da manhã trabalhando. Vou tocar até sair da cidade aqui um pouco e depois vou parar lá no posto Túlio, jantar, ficar tranquilo lá de boa. Sair amanhã cedinho. Espero que vocês estejam gostando dos vídeos. Tô sempre bolando um jeito de fazer algum videozinho diferente, alguma coisinha, alguma novidade, sempre procurando fazer melhorar. A gente vai tentando aos poucos melhorar para ver se consegue aperfeiçoar mais os vídeos e tal. Às vezes agrada uns, outros não agrada. Sempre tem uns que não gostam, né? Gostam bem de ajudar, criticam. Mas tá bom. Vamos mordendo pelas beiradas aí. Enquanto a banda canta, os cachorros correm. Alguma coisa assim. Enquanto os cachorros passam, a banda vai tocando. Ah, é, sei lá, é o que? Mais ou menos isso. Então vamos indo embora. A vida é assim mesmo, nem Jesus Cristo agradou todo mundo. Faço isso para se divertir, para me comunicar com vocês. Vocês vivem mais tempo comigo, sabem mais da minha vida aí do que meus próprios familiares, entendeu? Porque vocês me acompanham todo dia aí, sabem o que eu faço, onde eu vou. Já tô bem conhecido de vocês aí. E bem-vindo aí aos novos membros da comunidade, que todo dia aí vão entrando novos membros, aos novos inscritos no YouTube. Bem-vindo, vão compartilhando, vão dando um joinha aí. Assiste os anúncios aí, as propagandinhas no YouTube aí, pra dar uma ajudada aí na monetização dos vídeos aí. E vou tentando melhorar cada vez mais. E agradecer a todos os novos inscritos, já estamos com praticamente 2 milhões e meio aí de visualizações dos vídeos. Quase 11 mil inscritos. Todo dia tem gente se inscrevendo. E tá ficando bom, tá ficando bom. A gente faz uns videozinhos a ver de humor aí pra dar uma descontraída. Vamos ensinando um pouco, contando um pouco das histórias de estrada, o que tem de bom, o que tem de ruim. Ensinando a garotada aí a ser responsável, a ser cuidadoso e assim por diante. Valeu, galera, até depois aí, um abraço. Daqui a pouquinho nós estamos na lida aí. Aproveitar a subidinha aqui para dar um pause no vídeo.